Para me diferenciar, eu tentei deixar meus pratos um pouco mais finos. Eu me esforcei muito em coisas tão simples como cortar um vegetal para prepará-lo. Ele tem muita disciplina, você não acha? Uhum. Olha os ingredientes que ele cortou. Uhum. Pro molho, eu usei uma balança de cozinha para tentar minimizar quaisquer discrepâncias e poder recriar exatamente o mesmo sabor que eu recriei nos testes. Aquele cara é muito bom, né? Ah, ele foi aluno do chefe Yan. Ele cozinha muito bem. Aquele cara ali tá em outro nível. Ele até organizou as bisnagas por tamanho. Ah. Ele tá fazendo como no restaurante de verdade.